Olá, eu sou Rodrigo e seja bem-vindo ao Gate to Gate. Estamos na cidade de Bordeaux, na França. A cidade de Bordeaux é uma bela cidade localizada no sudeste da França, na região de Nouvelle-Aquitaine. É a capital do departamento de Gironde e é conhecida mundialmente pelos seus vinhos excepcionais, arquitetura elegante e rica herança cultural. Bordeaux está situada às margens do rio Garonne, o que torna um importante ponto fluvial e um centro histórico de comércio. A cidade tem a história que remota à época romana, mas foi no século XVIII que ela se tornou um importante centro urbano e passou por uma grande transformação. O centro de Bordeaux, conhecido como Porte de la Lune, ou seja, Porto da Lua, foi declarado Patrimônio Mundial pela Unesco em 2007. É famoso pela sua arquitetura elegante, com diversos edifícios do século XVIII, praças espaçosas e belas fachadas de pedra. A Place de la Bourse, com sua famosa fonte de Três Graças, é um dos pontos turísticos mais icônicos da cidade. Além da beleza arquitetônica, Bordeaux é famosa pela sua produção de vinho. A região vinícola de Bordeaux é uma das mais prestigiadas do mundo, conhecida por vinhos tintos de alta qualidade. Existem inúmeras vinícolas em Bordeaux e ao redor da cidade, onde os visitantes podem fazer passeios e degustações. Bordeaux também é centro cultural e artístico vibrante. A cidade abriga museus como o Museu de Arte Contemporânea, Museu de Belas Artes e Museu de Artes Decorativas. Há também uma cena teatral ativa, com vários teatros e companhias de dança. Gastronomia é uma outra atração de Bordeaux. A culinária destaca-se pelos seus produtos locais, como ostras, peixes do Atlântico, trufas e queijos. Há uma abundância de restaurantes e bistrôs onde pode-se desfrutar de uma deliciosa comida regional. Em resumo, Bordeaux é uma cidade encantadora que combina história, cultura, arquitetura deslumbrante e vinhos renomados. É um destino imperdível para amantes da arte e da boa comida. Obrigado por ter assistido o vídeo até aqui.
Que tal clicar aqui embaixo e se inscrever no canal para ficar por dentro das novidades? Deixe também o seu like. Obrigado e até o próximo destino.